Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Então se encerra mais um Veda aqui no canal. Eu nem já perdi as contas de quantidade de Veda que eu fiz aqui no canal. Realmente é uma coisa que eu gosto muito de fazer, apesar de dar muito trabalho. Para encerrar o Veda hoje desse mês, eu pensei em gravar uma aqui fala. Tiveram algumas leitoras que me propuseram, me falaram: ah, Su, grava uma aqui fala. Eu cheguei a gravar uma aqui fala, mas no final, assim, não ficou um vídeo que eu senti o que eu queria passar pra vocês, sabe? Então eu pensei assim, por que não regravar e fazer num formato diferente, fazendo um bate-papo? Algo que eu acho que eu trouxe uma ou duas vezes aqui no canal, mas vídeos bem antigos. Então hoje eu decidi gravar esse bate-papo aqui com vocês, pra gente conversar um pouquinho mais sobre alguns assuntos que eu quero falar com vocês, pra gente poder definir como que vai ser o canal no próximo mês, porque eu conto muito com a ajuda de vocês, porque se vocês não estiverem presentes aqui, o que seria do canal sem vocês, né? Então eu espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Eu tentei fazer nesse formato pra vocês se sentirem mais próximas de mim, assim como eu me sinto de vocês. Eu recebo muitos comentários, vocês sabem que eu me esforço muito pra responder todas vocês. Às vezes eu demoro um pouquinho pra responder porque acaba acumulando um pouco de comentários, e a cada dia mais, graças a Deus, o canal crescendo, os comentários são cada vez maiores, e eu espero que até o ponto que eu conseguir responder todo mundo, eu vou sim responder. Mas eu espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Já peço que você clique no joinha, porque isso ajuda muito no crescimento aqui do canal, e eu dependo muito desse joinha e desse crescimento pra mais lindonas conhecerem o meu trabalho, pro canal crescer cada vez mais. Então clique no joinha. E se você tá chegando e é nova por aqui, não deixe de se inscrever. Então, meus amores, eu queria conversar alguns assuntos com vocês, mas primeiramente já queria avisar pra vocês que hoje eu anotei aqui 20 nomes de lindonas que comentaram durante o mês todo e que sempre comentaram aqui no canal já tem tempos e tempos. Eu infelizmente não vou conseguir mandar beijo pra todas as lindonas que sempre comentam, mas eu fiz uma listinha de 20 e eu pensei que pelo menos uma vez por mês eu fizesse um vídeo nesse formato pra poder anotar o nome dessas lindonas que sempre comento por aqui e mandar uma vez por mês beijo pra 20 lindonas. Então se vocês gostarem dessa ideia, deem bastante joinha que eu vou trazer sempre vídeos nesse formato aqui pra vocês, tá? Bom, o primeiro assunto que eu queria conversar com vocês, que eu anotei aqui, gente, no meu rascunho, é sobre a questão de idade. Eu não sei se a maioria de vocês já conferiram, mas eu fiz um vídeo aqui no canal que foi um 50 fatos sobre mim, onde eu contei várias coisas íntimas sobre mim. Então pra quem não conferiu, eu vou deixar linkado aqui. Mas eu recebo muitas, né, perguntas de qual é a minha idade. Bom, gente, eu tenho 29 anos. Mas por que eu entrei nesse assunto? Porque muitas vezes são perguntas mesmo de curiosidade. Lindonas que estão chegando, são novas no canal, que tem curiosidade, só perguntam. Mas a maioria das vezes que eu recebo essas perguntas são em vídeos diferentes, sabe? Vídeos que eu faço estilo gringa, estilo Tumblr, vídeos que eu fiz com boné, usando tênis. Eu não entendi muito o motivo disso, mas acontece na maioria das vezes nesse estilo de vídeo. E eu pude perceber que tive um comentário só, que não foi um comentário assim nada legal, vindo da pessoa, não sei porque que ela fez isso, que ela falou assim: nossa, que absurdo, você tá se achando novinha pra usar boné? Eu tipo, oi? Eu excluí, eu não dei muita moral, mas o que eu queria dizer pra quem estiver vendo esse vídeo é que não se importe, gente, com taxações, comentários e conversinhas e julgamentos das pessoas pro seu estilo, pras coisas que você gosta de fazer, que você gosta de usar, simplesmente porque a pessoa não usaria e ela simplesmente acha que é errado a outra pessoa usar. Quem disse que tem que ter idade pra você usar um boné, usar um acessório, usar uma roupa, usar uma maquiagem? Você usa o que faz você se sentir bem, vocês não concordam? Então assim, antigamente eu nunca me imaginei usando boné, mas hoje em dia eu curto, eu acho que fica estiloso, eu acho que fica diferente. Então assim, tudo pode mudar, um dia você não usa, mas amanhã você pode usar. E não é porque você tem 20, 30, 40, 50 anos que você não vai usar. Desde que você esteja se sentindo bem consigo mesma, bem bonita, se você estiver se sentindo bem, por que não? Né? Então eu queria só deixar esse recadinho. E em relação a comentários negativos, eu simplesmente excluo, gente. No começo eu me incomodava muito, mas já tem tanto tempo que eu tô aqui no canal, graças a Deus eu não tenho muitos comentários negativos, mas os que aparecem, simplesmente eu
apague, sabe? Porque são coisas que não vão acrescentar em nada na minha vida. Então, faça isso na vida de vocês. Quando vocês estiverem no trabalho, na escola, onde vocês estiverem, se vocês receberem comentários que simplesmente não vão acrescentar em nada na sua vida, simplesmente delete isso, sabe? Siga em frente, vai viver sua vida. E quem tá perdendo com isso é a pessoa que tá comentando, porque em vez dela tá ali cuidando da vida dela, fazendo que a vida dela esteja indo pra frente, ela simplesmente está parada focando em algo que ela acha que é o problema da outra pessoa, sabe? Então eu acho assim, isso desnecessário. Eu queria comentar isso com vocês, porque às vezes vocês também passam por situações assim, não é verdade? Então simplesmente ignore, gente. Não deixem de usar, de fazer tatuagem, de fazer maquiagem, de usar uma roupa, de dançar, ir pra balada, fazer qualquer coisa por julgamento de outras pessoas, não. Faça o que faz te sentir bem. Outra coisa que eu anotei aqui é que eu gostaria muito que vocês deixassem aqui nos comentários os dias que vocês gostam mais de ver vídeos aqui no canal. Acabando o Veda agora, a rotina do canal volta para vídeos terça, quinta e sábado. Mas caso vocês achem que tenha um outro dia da semana assim que vocês sugeriam que seria melhor eu liberar esses vídeos, deixe aqui nos comentários. Pode ser qualquer outro dia, segunda, terça, quarta. Vou manter por enquanto essa média de 3 vídeos, porque eu acho que por enquanto eu não dou conta de fazer 4, que realmente dá muito trabalho, gente, muito trabalho. E fora isso, tem que ter muita criatividade pra ter tanto assunto assim pra postar, né? E eu tenho blog também, então assim, pra dar conta dos dois realmente é muito complicado. Esse mês de Veda eu fico doida. E às vezes até eu recebi comentários de menina falando que tava repetidos os vídeos, sabe? Muitos assuntos repetidos. E é por causa disso, gente, é realmente falta de criatividade, sabe? E então deixa aqui nos comentários dias que vocês preferem e os horários também, horários que vocês gostam mais de assistir os vídeos, e sugestões de vídeos também, porque eu sempre gosto de ler e anotar as sugestões de vocês pra poder estar trazendo aqui, porque eu gosto de mostrar o que vocês querem ver, né, gente? Não adianta nada eu ficar aqui gravando coisas que ninguém quer ver, né? Então deixa aqui nos comentários pra me ajudar. O outro assunto que eu anotei aqui, gente, é questão de essa ilusão que as pessoas têm que o mundo do YouTube é perfeito, sabe? Eu comecei aqui, já tem muito tempo. Eu comecei gravando com o celular. E depois eu fui pra uma daquelas Cybershots, sabe? Então assim, foi depois de muito tempo que eu consegui comprar essa câmera que eu tô gravando hoje. E mesmo assim foi parcelado em 1 milhão de vezes. Então o que eu tô querendo dizer com isso é que muitas vezes vocês que estão aí do outro lado vem assim, ai, ela tem um cenário bonito, ela tem a câmera, o editor, produtos, e eu quero gravar vídeo, mas eu não tenho isso. Não precisa de nada disso, gente. Tudo vai vir com o tempo. Outra coisa que acontece, eu, por exemplo, antes de eu começar a gravar vídeos, há muitos anos atrás, eu tinha uma daquelas maletinhas que a gente compra no 99, e era aquela maletinha desse tamanho que eu tinha de maquiagem. Então eu tinha uma paletinha de sombras da P&W, eu tinha um batom, um lápis do Avon, tinha um pó compacto e só. Não tinha mais nada. Eu usava o batom como blush, como sombra, nem rímel eu tinha, não arrumava sobrancelha, não tinha nada disso. Nem base, pra vocês terem uma ideia, eu fui ter minha primeira base, acho que em 2012. Eu já gostava de maquiar tudo, mas a primeira base foi em 2012, foi a base da Mary Kay, e eu fiquei muito tempo usando só ela. Que foi a primeira base que eu testei, gente, acreditem, não é uma base tão baratinha, mas foi a primeira base que eu testei. Então, assim, o que eu tô querendo dizer com isso é que muitas vezes quem tá aí do outro lado, da mesma forma que como eu estava do outro lado há uns anos atrás, a gente meio que se iludia, sabe, com esse negócio de YouTube. Nossa, as blogueiras têm um monte de maquiagem, um monte de roupa, tem um monte de coisa que eu queria ter, e às vezes você acaba atropelando as coisas da sua vida por conta disso, sabe? Você acaba comprando coisas que você não precisa, você acaba comprando mais do que você precisa, e muitas vezes você acaba comprando coisas que você não poderia comprar. Você se endivida, você divide, você deixa de comprar uma coisa que você precisava pra comprar uma maquiagem, porque aquela blogueira mostrou, porque aquela blogueira falou. Por isso, gente, por conta disso que eu, no começo do ano, decidi, sabe? Me deu um negócio assim, eu decidi focar o canal em produtos nacionais. Porque é a minha realidade e eu sei que é a realidade da maioria de vocês. Então, assim, são produtos que muitas vezes eu posso comprar, mas muitas vezes eu não posso. Às vezes vocês me pedem pra fazer resenha de algum produto. Eu simplesmente não faço, gente, porque não dá pra sair comprando tudo, sabe? E graças a Deus, hoje em dia, meu trabalho é mais reconhecido, eu recebo muitos produtos de marcas. Mas quando eu não recebo, eu simplesmente só compro quando dá pra comprar, sabe? Então,
Eu queria que vocês que estivessem do outro lado não ficassem às vezes chateados ou se sentindo para baixo, porque eu sei que tem muitos canais aí no YouTube que passam uma ilusão que tudo é maravilhoso, sabe? Comprar maquiagem cara e tudo que as marcas lançam, você precisa de comprar, que você, se você não comprar aquilo, ai meu Deus, você não vai conseguir fazer uma maquiagem. Não tem nada disso. Eu queria muito falar isso com vocês, porque eu recebo muitos comentários de meninas que estão com autoestima baixa, que estão pra baixo, depressivas, e que não conseguem comprar maquiagem. Às vezes eu recebo e-mail de menina pedindo maquiagem. Gente, não tem como eu dar maquiagem. As coisas que eu tenho é porque eu trabalho com elas. E quando eu tenho produtos que eu sei que eu não vou usar, eu simplesmente dou pra pessoas que estão assim próximas de mim, que eu vejo que não tem como comprar também, entendeu? Eu não passo pra pessoas que podem comprar. Eu sempre tenho essa preocupação de quando eu vou doar alguma coisa, dá pra quem eu sei que não vai poder comprar, sabe? Porque eu recebo muitos pedidos de gente me pedindo maquiagem. E eu sei que muitas vezes quem tá pedindo, que realmente não pode, mas não dá pra sair assim, sabe, distribuindo. Infelizmente, eu não tenho essa condição de fazer isso hoje. Mas quando as blogueiras vão ficando mais famosas, eu sei que elas vão recebendo mais produtos, que não é o meu caso ainda, e elas fazem desapego, sabe, essas coisas. E eu espero um dia crescer a ponto de fazer isso pra vocês também, mas infelizmente no momento não dá. A mesma realidade sua aí é a minha realidade aqui. A única diferença é que, de repente, você trabalha em um local, tem o seu chefe, tem alguma coisa assim, e eu trabalho em frente à câmera, sabe? O YouTube hoje, se eu tivesse que viver dele, não tinha jeito, porque ele não me dá dinheiro, assim, pra me sobreviver. É algo bem pouco mesmo. Então, assim, o que eu queria passar com esse vídeo pra vocês, fora as outras coisas que eu já comentei, de vocês não se importarem com a opinião dos outros, de vocês simplesmente fazerem o que vocês se sintam bem e isso que importa, vocês não ficarem presas a essa ideia de que o mundo do YouTube é perfeito. A gente vê muita blogueira aí com várias roupas lindas e sapatos e bolsas e maquiagens, mas aquilo lá, gente, é fruto do esforço delas, sabe? Elas trabalharam muito, hoje são reconhecidas e podem ter isso. Mas isso não quer dizer que a gente não pode ser grata e feliz pelo que a gente tem. A gente, às vezes, não tem tudo que elas têm, mas a gente tem. E quando a gente começa a focar em tantas coisas que os outros têm, a gente acaba não vendo o que a gente tem, sendo pessoas ingratas e acaba parando a vida, sabe? A vida, a gente fica paralisada, não vai pra frente, não vai pra lugar nenhum, porque a gente tá simplesmente focada nas coisas que a gente não tem, em vez de focar nas que a gente tem. Eu já fui muito assim, às vezes eu ainda sou assim, mas eu, como eu vivo nesse mundo de YouTube, eu já fui do outro lado como leitora e eu ainda sou leitora. E hoje, sendo aqui blogueira, eu queria passar isso pra vocês que estão do outro lado e às vezes sentem isso, sabe? Pra vocês não se sentirem assim, gente. Compre o que vocês puderem comprar. Se vocês não puderem, se virem o que vocês têm. Por isso que eu sempre trago vídeos mostrando pra vocês que um pó dá pra você usar ele como blush, contorno, como sombra. Então, não existe isso que você precisa ter tudo isso que as pessoas mostram que vocês precisam, tá? Agora eu vou mandar um beijo pras 20 leitoras que eu anotei aqui, tá? Eu queria agradecer o carinho de todos vocês que me acompanharam por esse mês todo do Veda, que continuem acompanhando. Eu vou tentar trazer sempre conteúdos bacanas aqui pra vocês e sempre conteúdos diferentes. E vamos lá, as leitoras, que eu já tô falando demais. A primeira leitora que eu vou mandar beijão é a Vânia Miranda, a Bruna Nunes, a Tami Souza, que também é blogueira, a Núbia Viana, a Luciene Santos, a Zilandra Batista, a Yara Priscila, a Manuela Cerqueira, a Caroline Gomes, a Camille Galdino, a Esther Marcondes, a Anne Lima, a Suzy Rodrigues, a Ruby Pérez, Juliana Sobreiro, a Ana Suelen, a Terceirate Luz, que se não me engano ela é de Portugal, a Mari Bueno, Hematita Caio, eu não sei se eu tô pronunciando errado, me desculpe, mas é assim que eu li lá no YouTube, no seu canal, e Aline Fonseca. Essas são as 20 leitoras que eu vou mandar um super beijo e agradecer por terem comentado em quase todos os vídeos, a maioria comentaram em quase todos os vídeos. Se você quiser também que receber um beijão no próximo vídeo de bate-papo, deixe sempre seus comentários nos vídeos, que muitas vezes eu acabo decorando, sabe, o rostinho de vocês, porque eu sempre respondo todo mundo. E é isso por hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Eu sei que eu falei demais, me desculpem, mas eu acabei empolgando. Então dê um joinha nesse vídeo, se inscreva, me ajude, gente, a chegar nesses 40, 50 mil, que é a minha meta do ano, era 50 mil, tamo aí quase pertinho. Me ajude a chegar, se inscreve no canal, compartilhe para suas amigas. Um super beijo, fiquem com Deus e até os próximos vídeos.